chega lacrimejando. Meu Deus, é muito legal. Olha, tô tremendo. Muito legal. Ai. Eu falando que não ia gritar. Não sei como. Ai. Ai, meu Deus do céu. Estamos vivos. Isso aqui importa. Tem coragem de novo? Eu não tenho. Eu também. Mas não hoje. Foi tudo que você esperava. How was it? Good? Good. Keep them up. All right, guys, if you want to, you can ride again, $20.